Bom, pessoal, aí a torneira faz aquele barulho que enche o saco, né? Vou abrir toda ela, a água tá saindo lá embaixo. Vou fechando ela bem devagarinho. Vocês vão ver que ela vai começar a fazer esse barulho. Chega a tremer a torneira, tá? Lá embaixo a água tá saindo. Esse barulho enche o saco, né? Fechar todo, abrir todo de novo. Vou fechando bem devagarinho. Às vezes você quer usar pouca água na torneira, aí começa a fazer isso. Não tem jeito, pode segurar, não tem jeito. A da frente aqui, ela estava fazendo o mesmo barulho. Consertei, vou fechando, ó, bem devagarinho. Vocês vão ver que não vai fazer mais barulho. Tô fechando bem devagarinho, ó. Ela também estava fazendo esse barulho, tá? Eu vou pausar o vídeo para não ficar muito longo. Vou desmontar e vou mostrar para vocês o que eu fiz. Ó, pessoal, que ela já está desmontada, tá? Vocês podem observar que aqui na ponta ela tem essa borrachinha aqui, ó, tá? Essa borrachinha, tá? Então ela tem uma certa folguinha, é muito pouco, tá? Mas é o suficiente para estar fazendo esse barulho. Então, o que eu fiz? Não sei se vocês conseguem ver aqui na minha mão uma linha de nylon, essas linhas de pesca, tá? Vocês vão fazer o que? Com essa linha vocês vão dar aqui, né, por dentro dessa borrachinha, né, entre a borrachinha e a parte branca aqui, vocês vão enrolar essa linha de nylon aqui, tá? Umas 2, 3 voltas, dar o nozinho, fazer o acabamento, tá? Vou pausar o vídeo, vou fazer a linha e vou mostrar para vocês. Aí, pessoal, vocês passam a linha igual eu passei, tá? Para tirar aquela folguinha que tem aquela borrachinha, tá? Vai sobrar esse excesso aqui, ó. Aí vocês cortam bem rente. Eu tô pausando o vídeo toda hora para poder fazer, que eu tô segurando o celular com uma mão, né? E só com uma mão só é meio complicado. Eu vou fazer mais uma pausa, vou cortar a linha e vou montar ela para vocês verem o resultado.